Positivo, Central, positivo. A vítima ainda encontra-se dentro do automóvel em chamas. A gente está tentando apagar aqui as chamas e já vamos levá-la para o hospital com máxima urgência, máxima brevidade. Por favor, já acione o hospital e prepare a emergência. Ai, cheguei aqui na minha casa, que beleza! Eu sabia, quando eu vi essa mansão, eu sabia que ela era do meu tamanho. Já posso soltar o meu cabelo deadozinho, horroroso! Ai, tô cansada, sabe? Acho que o melhor, agora que aquelazinha lá virou churrasco, eu lavar minhas mãos e... Sabe de tudo, eu tenho pena só de uma coisa, do carro. Ai, eu vou ter que comprar um carro igual aquele pra mim, né? Aliás, eu acho que eu vou ter direito a seguro, né? Agora que eu sou a Olivia. Então, eu vou dormir um soninho de princesa. Ai... A paciente tem estado grave para a sala de cirurgia, já está separada. Agora, sala de cirurgia 03? É isso? Pode confirmar, por favor? Exatamente, 03, doutor. Ok, ok. Como é que estão os sinais vitais dela? Fraquíssimos, doutor, fraquíssimos. Ok, meu amigo, segura aqui, segura. Aplica a injeção aqui de adrenalina, por favor, que os batimentos dela cardíacos estão muito fracos. Mais um pouco ela ia... Não sei se ela vai resistir. Eu acho que ela vai resistir. O nosso trabalho é muito poderoso. Nós, aliados com Deus, nós vamos conseguir fazer com que essa paciente melhore. Ela é muito nova, coitada. Sim, coitadinha. Olivia! Oi, oi, amor! Oi, Olivia, tudo bem? Abre aí pra mim, por favor. Claro, amor, entra. Entra, você... Tá, obrigado. Olivia, eu tava há tanto tempo ligando pra você. O que que houve? Eu dormi um pouquinho, eu tava tão cansada. Nossa, Olivia, mas teu telefone tá dando desligado. Por que você deixou o telefone desligado? Que cara é essa, amor? Nossa, você tá meio tenso. Claro que eu tô tenso. Você não viu as notícias na televisão, nada disso? Eu te falei, eu tava dormindo, tive um soninho de princesa. O que que houve? O mundo Olivia, acabou? Você tá sem noção, né, Olivia? Olha só, não. Se você olhar na televisão, o que que aconteceu com o seu carro? Você se lembra de alguma coisa? Você carro, sabe de alguma coisa? Meu carro tá aqui na garagem, ué, na garagem, no lugar de sempre. Na garagem? É. Eu duvido muito, eu aposto contigo, Olivia, que seu carro não tá na garagem. Bom, peraí, deixa eu ligar aqui. Peraí que eu vou ligar. Quantas vezes você me ligou? Eu liguei mais de 10 vezes pra você. Ai, vem pra cá, vem pro sofá, vem. Eu tô... Sim, sim, olha, eu tô você vendo tá umas notícias aqui. Você tá muito acelerado. Claro que eu tô. Eu tô muito assustado ainda. Calma, eu tô bem, tá vendo aqui? Bem, dormi bem, tô de pijaminha, nada aconteceu. Vamos lá pro sofá que você me conta com calma. Ah, eu não tô gostando não. Desse teu tom não de voz. Não sei não, sabe o que aconteceu? Ah. Eu vi nas notícias, vi na internet, acabei de olhar aqui novamente, o teu carro incendiado. Aquela tua garota, aquela tua amiga, deixa eu botar aqui na notícia. Desliga isso. Não, deixa eu botar aqui na notícia. Calma, Olivia. Olha aí, esse não é o teu carro? Ah, é parecido, sim. Aquela tua amiga, Patrícia, vizinha nova, ela deve ter pego o teu carro sem você saber. Será? A vítima está sendo levada para o hospital com urgência. Tá vendo só? Será que ela roubou meu carro? Com certeza, né, Olivia? Ai, aquela praga não morreu, não acredito. Olivia, não acredito. Ah, fala. Deixa eu ligar pra polícia. Não, não liga pra polícia, não. Como assim? Você não tá preocupada com o seu carro, Olivia? Eu tenho seguro. Olha só, eu vou trocar de roupa, a gente vai na polícia então, tá bom? Tá bom, combinado. Você tá de carro aí? Tô então, com carro. Então eu vou trocar de roupa, me espera aqui, que eu já venho, que eu tenho que resolver um assunto importantíssimo agora, então. Não, com certeza. Tá. E pro seguro poder pagar o outro carro pra você, Olivia... Você tem que acionar a polícia. É Vamos verdade. Lá até o local do esse acontecimento. Peraí, fica aí tá que bom? Eu tenho. Ok, vai lá. Meu Deus do céu. Tá tudo bem, tá tudo bem. Tá bom. Seu chato. Ai! Droga, ela não morreu no incêndio? Ainda tem essa mala aparecendo aqui na minha sala? Que droga, agora eu vou ter que resolver como eu faço isso, Eu vou lá no hospital, eu acho que eu vou ter que entrar escondido, desligo as máquinas dela e ela morre lá no hospital. E eu vou levar os documentos da Paty e botar nas coisas dela. Ela vai morrer como Patrícia mesmo e eu vou ser a eterna Olivia. Acho que, gente, eu sou um gênio do crime. Cheguei. É nesse hospital aqui que ela tá. Até que foi bom o Malinha aparecer lá. Olá, boa noite. Olá, boa noite. Eu vim visitar a menina do acidente queimado, do carro que pegou fogo. Ah, sim, essa paciente chegou hoje, mas... Doutor, ela pode receber alguém? Não pode receber ninguém, porque ela acabou de chegar, ela tá na UTI. Infelizmente, a senhora é parente, alguma coisa? Sou família. Tá, mas...
Aguarde por notícias, tá bom? Tá, vou esperar aqui um pouquinho. Ok, fica à vontade aí que depois eu trago o prontuário médico dela e você Eles estão conversando, eu vou entrar escondido. Doutor, o que, que a gente pode fazer? Que eu vou entrar por aqui. Não sei. Será que ela... Eu acho que eu só vou conseguir se eu pegar uma roupa ela de médico. Ela não tem condições de atender ninguém. Eu vou entrar por aqui, ninguém tá me olhando. Ninguém tá me olhando. Aham, um quartinho vazio, uma roupinha de médico. Gente, eu fico impressionada como eu sou um gênio. Um gênio. Tchan, tchan, olha como eu fiquei bem. Até que eu fiquei bem de médico, uma médica assassina. Bom, vamos lá procurar a Matusquela, né? Aquela garota que não morre nunca. Bom, eu vou de quarto em quarto, eu sou médica, eu tenho acesso. Com licença, vou fazer a minha ronda e visitar os quartos. Doente 1, não tem ninguém. Doente 2, não tem ninguém. Ah, que droga, isso tá grande. Olá, onde tá a paciente que chegou de carro queimado? Então, doutor, tem uma mulher querendo visitar a paciente da cirurgia, mas ela tá andando por aí. Não, com certeza. Não, acho que é aquela ali, aquela médica nova. Não, como é que ela é médica e é paciente? Ela tá vestida de médica. Não tô entendendo. Ela tá vestida. Doutor, uma emergência, uma emergência. Ok, ok. Mas uma emergência, não, a gente precisa do senhor agora na UTI, tem um bebê engasgado. Positivo, tô indo lá agora. Eu vou passar por trás deles, os médicos estão ocupados, eu vou passar por trás deles, eles não vão nem me ver. Lá vou eu. Tá naquela sala, tá? Eu vou por aqui, no centro cirúrgico eles falaram. Ah! Até que enfim somos nós duas. Você tá parecendo um gato com 7 vidas, 200 vidas. Mas eu vou encerrar essa história. Tá? Porque eu quero amanhã usar o seu cartão de crédito. Ah, que bom, doutora, que você já tá aí. Pode ir embora. Olá. Seu turno já acabou, né? Eu vim aqui te render. Não, pode ficar, vai tomar um café. Não, não, que isso. Você já deve estar cansada de trabalhar o dia todo. Pode ir embora, que eu já vim aqui. Eu trabalhei aqui, o dia todo. Sim, pode ir embora agora que eu cuido dessa paciente aí, tá bom? Tenho certeza, doutor. Fica tranquila, tá despreocupada. Tá bom. Eu vou analisar pode como é que ela está. Meus colegas, bom trabalho pra vocês, então, hein? Obrigada. Vai te Ai, que dor. Ai, meu Deus. Ai, eu acho que aquela mulher impostora tem que ligar pra polícia agora. Ai, alô, polícia. É uma impostora. Sim, é aquele carro queimado. Ela deve estar no hospital. Ah, sim. Compreendo. Tô entendendo sua denúncia, sim. Eu estou indo a caminho do hospital. Ok? Muito obrigado pela denúncia. Se cuida, vai para o hospital também, pode ir para outro hospital, que deixa com a polícia, que a polícia trata desse assunto, ok? Não, só, ok, sim. Tá. Parceiros, temos que ir lá, fica no, na viatura você, que eu entro no hospital quando a gente chegar lá. Vambora. É aqui mesmo, parceiro, fica dentro da viatura. Ué? Pessoal da recepção? Recepção? Cadê o pessoal da recepção? Tem alguma coisa estranha nesse hospital. Eu vou ter que entrar lá, porque não é possível. Não tem ninguém aqui no hospital. Alô, com licença. Boa noite. Olá, senhor doutor. Eu recebi uma denúncia. Tem alguma paciente que sofreu queimaduras num carro que chegou, deu entrada Sim, hoje no tá hospital? Sim, tá aqui agora, nesse momento, na sala de cirurgia. Certo. Na sala de cirurgia? Sim, tá sendo atendida por uma colega médica novata. Colega médica novata? Exatamente. Eu vou ter que ir lá. Então, consegui. Esperei um turno inteiro pra sair aquele médico mala daqui, minha filha. Quando vai morrer, não, vem aqui desligar sua máquina, você vai parar de respirar e vim te dar uma injeção. Sorte sua que eu vim te dar uma injeção letal pra você ir logo de uma vez. Só que dessa vez eu vou esperar você morrer. Entendeu? Não tem mais conversa fiada? Que droga! Parada aí! Olá, não se mexe. Boa tarde, seu policial. O que, que se trata? Boa tarde, você tá presa. É isso o quê? Que. É disso que se trata. Eu você sou tá uma presa. Médica. Dupla tentativa de homicídio. Você tentou matar essa senhora aí. Eu sou médico, eu tô cuidando dela. Cala a boca. Quem tá falando aqui é o policial. Você tem que acatar as minhas ordens. Mão pra trás agora pra eu te algemar. Pergunta aos outros médicos, eu trabalho Ninguém aqui. Ninguém te conhece aqui. Você falaram que você é novata, você tá presa. Você tem direito a um advogado. Tudo que você disser poderá ser usado aqui, contra doutor, você. Doutor, o senhor não me conhece? Não conheço não. Você que é novata isso? Que falaram aí, mas que eu não te isso? Conheço não. Eu trabalho aqui há muitos anos. Senhora, mãos pra trás. Calma aí, vamos conversar. Eu não quero usar a força física. Essa é impostora. Ah. Ela tentou me matar.
ela! Ela não é uma médica verdadeira! Ela tentou me matar duas Sim, vezes! Sim, ela não é médica aqui, não! Qual o nome dela? Você sabe dizer? Ela é a Patty! Mãos pra trás! Patty Megan! Você tá presa! Que droga! Pode ir andando! Ai, quase que eu consegui! Mas isso não vai ficar assim! Eu vou ligar para os meus advogados! Você vai ser presa por falsidade ideológica e dupla tentativa de homicídio! O que tá acontecendo? Vai andando, vai andando! Ai, não precisa me apertar! Não empurra! Não preciso empurra. Sim, preciso usar a força física que for necessária pra te levar embora presa. Você não sabe com quem está falando. Cale a boca, você tem direito só a um advogado. Você vai se arrepender. Vambora, sua bandida. E aquela tal de Olivia também, ela que abre o olho. Prontinho. Não, me tira daqui, me tira. Eu não quero ficar aqui. Essa cor de abóbora não é o meu cor. Não ficou, é a minha cor. Ficou muito não bom é pra meu, você. Minha cor. E se dê por satisfeita, porque o que você merecia era outra coisa sem ser a prisão. Tá bom? Não, o quê? Você... Eu mereço a riqueza, meu filho. Você não sabe de nada. Fica aí. Se tiver um advogado, você tem direito a uma ligação pro advogado. Se você não tiver advogado, o Estado vai providenciar um advogado pra tá você. Tá bom, você já falou isso. Eu não vou ficar aqui muito tempo, meu filho. Aproveite a estadia aí do hotel. Não adianta ter esse tipo de ataque de pelanca, não. Você tá preso. Muito melhor aqui do que o hospital, nessa aguinha quente. Ai, como é bom voltar pra casa sem aquela impostora. Ué, que barulho é esse? Nossa, que barulhão de caminhão. Será que estão fazendo mudança? Ai, tomara que sim. Tomara que seja um vizinho ou vizinha bom. Agora eu vou ver, vou ir ali na janela. Aí, ótimo, são as mudanças. E agora eu nunca, nunca mais vou querer me apresentar para um vizinho ou vizinha. Yes! Então, gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, dê seu like. E tchau! Uma musiquinha pra agora animar. Eu vou puxar. Like, galerinha. Ó, like, meus inscritos. Like, galerinha. Ó, like, meus inscritos. Oh, yeah! Uhul! Tchau, gente! Se inscreve aí no canal. Vídeos novos todos os dias. Se inscreve no canal Família Nana e no canal Maria Nana. Me tá aparecendo segue aí nos cards. No Instagram e no TikTok. É, que agora tem um TikTok. @ a Maria Nana oficial. Tudo juntos. Valeu, tchau, gente. Uhul! Fui.